Isso nos ajuda a celebrar o Natal
uma memória de um evento histórico, mas que é salvífico, na qual nós não estamos separados por 2000 anos, não, porque a liturgia nos faz viver o agora do Natal. É agora que João Batista está gritando conosco, preparando o caminho do Senhor. Não foi há 2000 e tantos anos. É agora. É agora que João Batista fala: olha, povo da São Francisco, do Fusteiro, Santa Clara, povo das comunidades, preparai o caminho do Senhor e direitais suas veredas. Sua vida está certinha com Deus? Você está fazendo o seu melhor pela sua família, pela sua comunidade? Você está rezando por eles? Está ensinando coisas boas para os seus filhos? Você está repartindo esperança com as pessoas que você ama? Preparai os caminhos do Senhor, endireitai as suas veredas. Nós estamos em tempos de conflito. Todos nós estamos potencialmente briguentos com as pessoas e com as coisas. E é importante que nós tenhamos uma certa ira justa, né? Aquela coisa que nos provoca, porque ofende a dignidade das coisas certas, às vezes procura outras pessoas. Entretanto, o que Paulo fala aos Coríntios para esses tempos? Cuidado com o julgamento. Eu mesmo não julgo nem os outros, nem a mim mesmo, mas coloco tudo diante do julgamento de Deus. Isso é uma coisa muito importante, porque, primeiro, nós não fomos constituídos juízes das pessoas. Quando muito, nós somos colocados para proteger, para cuidar, né? Nós somos colocados como padres, não para julgar, mas para erguer, para pregar, para ensinar. Nós somos colocados como pai de família para corrigir, não tanto para julgar, mas para corrigir, para ensinar, para preparar. Nós somos mães para dar um exemplo, para ensinar, para preparar, para aprender, assim por diante. Isso tudo, quando a gente esquece a dimensão espiritual e entramos nas disputas que as pessoas estão vivendo, nós nos afastamos do amor. E ao nos afastarmos do amor, nós não conseguiremos perceber o real sentido de Deus ter se encarnado. Esse é um ponto importante. Preparar os caminhos do Senhor, endireitar as suas veredas, não é nem tanto corrigir os outros, não corrigir a si mesmo, né? Porque a gente, para corrigir os outros, somos muito rápidos. Para corrigirmos a nós mesmos, a nossa preguiça, a nossa falta de zelo, a nossa falta de compromisso. Isso aí a gente tem uma dificuldade enorme. E às vezes, quando alguém nos cobra, nos doemos muito também. Preparai os caminhos do Senhor, endireitai as veredas, falta um pouco de dias. Eu vou ficar falando, não vai ter mutirão de confissão esse ano por causa do aumento do número de casos de Covid na nossa região, mas eu vou atender as pessoas individualmente, em horários prolongados. Vou atender depois das missas, inclusive. Lá fora, vou botar uma cadeirinha fora da igreja, para ninguém ficar amontoado, né, nem ficar fechado. A confissão é uma forma boa de preparar o encontro com o Senhor. Preparar os caminhos do Senhor e endireitar as veredas, para que Ele possa nascer e fazer morada nos nossos corações. Louvado seja nosso Senhor Jesus.